tá calor demais. Vamos ligar o ar-condicionado. Pensando bem, cara, desliga o ar-condicionado, dá uma abridinha na janela pra dar uma circulada. Você tá tirando com a minha cara, né? Não, cara, tá bom. Chega de... Afasta só pra ter o visual! Muito bom! Eu tô feliz! O louco tem airbag, cara! Espaço interno e o maior porta-malas da categoria. Você quer conforto? Ford Fiesta. Dirigiu. Comprou.